Primeiro Congresso Missionário do Regional Oeste 2 da CNBB, que reuniu em Rondonópolis, no Mato Grosso, 76 representantes das 8 dioceses do estado e de alguns conselhos missionários de setores específicos da igreja, como os seminaristas, a infância e adolescência missionárias e as pontifícias obras missionárias. Na apresentação feita no sábado, Dom Maurício Jardim lembrou que a finalidade essencial da missão deve ser evangelizar. Este congresso está preparando um congresso missionário nacional lá na Igreja de Manaus em novembro deste ano. Também caminhando para Porto Rico próximo ano, o Congresso Missionário Americano. Primeiro dia efetivo de pauta do Congresso, Dom Mário Antônio da Silva, arcebispo metropolitano de Cuiabá, destacou que o primeiro desafio inegociável é entender que a missão é a natureza da igreja. A igreja deve ser missionária em todos os seus aspectos, nos seus âmbitos e nas suas ações. As dioceses de Mato Grosso vão enviar 21 delegados para o Congresso Nacional, entre os dias 10 a 15 de novembro próximo, no estado do Amazonas.